Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the Souza. Tentou o drible, Marcinho, mais uma falta. Vamos ver mais uma vez a falta do Revoredo. Falta para cartão, Alex Escobar. É, falta para cartão, sim. Chegou atrasado, foi com tudo. E parou um bom ataque do Flamengo. Falta para cartão. E olha quem veio bater, Escobar. O Bruno. Bruno batendo falta. O jogo já está dramático para o Flamengo. Já pensou um gol do Bruno agora? Sete no segundo tempo, momento de grande expectativa aqui no Rio de Janeiro. Bruno batendo falta, Bruno contra Penny. Falta para o Flamengo. Joel autorizou, Bruno bateu, Bruno! Gol! É do Flamengo! Bruno tira o Flamengo do sufoco. 1 para o Flamengo, 0 para o Bolognese. Bruno! Linda cobrança do goleiro do Flamengo, Alex Escobar. É, o Penny ficou estático, né? Porque ele imaginava que a cobrança do seu canto direito. Bruno bateu no canto do goleiro e bateu bem. Bateu com perfeição, bola muito bem colocada. Como herói, porque esse jogo estava dramático para o Flamengo, estava difícil. É escanteio para o Flamengo, Fernando na cobrança. Flamengo goleia o Coritiba aqui no Maracanã. Obina, driblou, Obina, está acreditando, está querendo mais. Y caiu, é pênalti. Sim, a torcida pede o Bruno, hein? Lá vem o Bruno. A torcida pede Bruno e lá vem Bruno. Lá vem o goleiro, ele fez um gol de falta contra o Coronel Bolognese. Bruno vem para o pênalti. Momento de grande expectativa aqui no Maracanã. Raul Plasma, um dos grandes goleiros da história do Flamengo, vendo um goleiraço vindo bater pênalti, Raul. É verdade, no meu tempo não dava, porque o Zico ia falar para mim assim, tu tá fazendo o que aqui, né? Me perguntar se nunca bateu falta, eu falei, tá louco, tinha o Zico ali, que eu fazer o quê? No Cruzeiro tinha a linha. Bruno bate pênalti aqui no Maracanã. O Flamengo pode chegar ao quinto com um gol de goleiro. Bruno batendo pênalti, é pênalti para o Flamengo. Partiu Bruno, Bruno bateu. Gol! É do Flamengo! Bruno! Bruno batendo pênalti com grande categoria e termina o jogo no Maracanã. Bateu com categoria, no meio do gol, com cavadinha. 5 Flamengo, 0 Coritiba. Vitorino Germão. Esperando a saída aqui do Bruno. Bruno abraçado pelo Léo Moura. Muita festa do Flamengo aqui. Rolou, tocou no meio, Ibson empurrado, falta. Falta do Haroldo e o Bruno vai lá. O Bruno vai bater e a torcida toda se levanta no Maracanã. O ídolo dele é o Rogério Ceni e o Bruno vai tentar mais um gol de falta na carreira. Lá vai o Bruno, ele bateu, colocado, é gol. E que beleza de cobrança. Gol! De goleiro, gol do Flamengo, que cobrança!
cobrança do Bruno valeu a pena o torcedor pedir. E ele dá um presente para a maior torcida do Brasil. Que cobrança sensacional. Bruno, 4 para o Flamengo, 1 para o Mesquita. Uma cobrança que não deixa nada de ver as melhores aí do Rogério Ceni. Ô André Lofredo. Cobrança de falta, João, claro que tem o dom. Tem que ter o dom para bater falta bem, tem que saber pegar na bola. Agora, é muito treino. E o Bruno tem treinado forte. Olha o Wagner Love recebendo na frente. E o árbitro marcou a falta, uma falta perigosa, hein? Do zagueiro Gum para cima do Wagner Love. Tem a chance o Flamengo aí no finalzinho. Barreira protegendo o canto direito ali do gol do Rafael. Vai o Bruno, pé direito, bateu no ângulo. Gol! É do Flamengo! Bruno cobrando falta e fazendo um golaço de falta. Aos 45 do segundo tempo. Bola foi lá no ângulo direito. Goleiro Rafael ficou parado, nada podia fazer. Belíssima cobrança do Bruno. E agora o Flamengo ainda acredita no finalzinho, hein? 2 para o Fluminense, 1 para o Flamengo. O quarto gol do Bruno com a camisa do Flamengo.